E aí, pessoal? Como vocês estão, mano? Deus aqui, velho. Bom, hoje eu tô aqui pra mais um videozão, tá ligado? Eu acho que eu errei minha própria introdução, velho. Caralho. Seguinte, cara, eu tô aqui 5h12 de um sábado, mano, porque é o seguinte. Provavelmente a coisa que mais estão me pedindo aqui no canal é pra eu liberar minha textura privada. Se liga, isso aqui é tudo comentário pedindo pra eu liberar. Cadê a textura? Qual é o nome da textura? Libera a textura, libera blá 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 textura. Então, cara, isso provavelmente é a coisa que mais estão me pedindo aqui, velho. A textura é essa daqui, Dude Privé, foi o meu amigo Finn que fez ela. Então, cara, eu vou estar liberando ela aí pra vocês hoje, vou mostrar ela um pouco. Mas, cara, hoje eu tenho um pedido, um bagulho que eu nunca peço assim, mas, mano, hoje eu vou pedir, velho. Seguinte, rapaziada, basicamente aqui, ó, meu Instagram, sabe? Eu queria muito bater 10k de seguidores nele pra conseguir ter o famoso arrasta pra cima, uhou. Então, mano, caso vocês queiram me seguir, estão convidados aí, @dutzzz, pô, segue eu lá, mano. Tamo junto. Bom, pessoal, essa textura aqui é basicamente a textura que eu mais uso, assim. O foco dela é PVP, tanto HG quanto Skywars, sabe? O foco dela é nas cores roxo e cor preta, sabe? Então ela é uma textura bem dark, assim e tal. Mano, eu adoro essa sopinha, sendo sincero pra vocês aqui. E bom, cara, uma textura que, mano, curto muito. E é isso, cara. O download dela vai estar na descrição, tá ligado? Tudo nosso, velho. Tudo nosso. Olha o cara aqui rodando. Ó, tá rodando aí, mano. Mas bom, hoje eu tô a fim de jogar um Skywars aqui, sabe? Então, sei lá, não tô muito a fim de jogar HG, então vamos lá. Ok, comecei aqui. Mano, da hora a blusinha desse cara aqui meio da bait. Ó a TV, TV de tubo, ele tá me olhando, velho. Cara, eu comprei os cosméticos do Lunar, mano. E eu curti demais, tá ligado? Curti pra caramba. Eu vou fazer um vídeo só falando deles em breve. Que era pra estar saindo antes desse, mas, pô, mó preguiça de gravar. Ok, nossa, eu tô. Mosquei essa aqui, demorei, sim. Vou dar real. Eita, que isso? Que isso? Oh, cara todo lagado, velho. Nossa! Cara, consegui matar os dois ainda. Que isso? Que isso, cara? Mano, saindo um monte de taunt. Que porra, que brincadeira de mau gosto é essa? Esse Creeper Charger vai me atrapalhar esses bichos ainda, hein? Olha aquele mano ali, ó. Errei. Ok, derrubar esse cara. Com a skin do Blackouts. Ih, foi de vala, hein? Ok, tem eu e mais um. Ih, ele tá aqui, eu tô com pouca vida. Ih, morri, tá full Dima. Ai! Ui, sai, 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 sai. Sai, sai, sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Ah, morri. Se eu tivesse rushado pro Fish, talvez eu tivesse. Caralho, oh, olha esse cara aqui, fi. Eu lembro que essa skin que ele tá, do Steve de Terno, mano. Essa skin ela tinha no Minecraft de Xbox, cara. Esse cara tem cara de hacker, hein? Pra falar pra vocês. Sim, estou julgando mesmo, cara. O pior é que a Hypixel é só original, né, cara? Imagina se a Hypixel fosse pirata, velho. Quantidade de jogador que o servidor não ia pegar, velho. Você tá maluco. E, cara, eu vim sem bagulho. Parça, eu nem tô jogando em você, parça. Toma. Eu vou na ilha desse cara. Eu vou na ilha dele. Bem, tô. Matei. Que isso, cara? Mano, esse bagulho da Hypixel de ter somzinho quando morre, mó patifaria isso aí, não gosto. Ok, ninguém me derruba, ninguém me derruba. Peguei, tem um mano ali. Tentaram flechar aqui. Ô, seu covarde. Que isso? Porra, mano, como? Ok, tô aqui em outra. Ô, skin desse mano é pique. Não, eu ia falar que é pique 2011, mas não é não. Não ia falar nada com nada, não ia ser ideia. Pô, vou rushar direto pro Fish, só com meu peitoral. Não vou pegar o baú de baixo. Na real, vou sim, vai. Não custa nada. Armadurinha toda aqui. Por que não, né? Ok, cheguei. Esse cara chegou primeiro que eu ainda. Só que eu tô muito devagar, cara. Tô um tempo sem jogar. Tchau. Ih, caralho, vem em mim. Eu achei que ele ia lá pegar o baú. Ah, não. Sai, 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 sai. Ok, capacete. Sai, sai, sai de perto de mim. Pode pá, essa espada dá 8,5 e essa 8,5. Essa aqui é a melhor espada. Ok. Ok. Não, vai me derrubar. Nossa, quase que eu vou de bala aqui. Vem da trás. É, o cara, ele é bom, esse cara aqui. Vem, então. Nossa. Cara, não tenho nada pra derrubar. Foda-se, pode ficar aí, amigo. Um jogo pra você, mano. Vou aqui. Tem um full iron, velho. Ih, caralho, caiu o bagulho da minha cadeira. Pera aí. Acabou minha speed. Uma bigorna aqui, velho. Vem. Nossa, cara, jogar sem speed Skywars é horrível. E, mano, caiu o bagulho da cadeira. Eu tô com meu braço no ferro. Eu tô com meu braço no ferro. Ok. Ok. Bem. Matei. Tá bom, tá bom. Pera aí. Ok, peguei o bagulho da cadeira.
É que, mano, minha cadeira tá toda esfolada, velho. Aí fica caindo, tá ligado? Ó, Spotify. Ô, louco, Sharp 3 esse cara tava? Puta que pariu, velho. Nem sabia que tinha como fazer Sharp 3 aqui. Tá maluco, velho. Esse cara tá muito forte. Mano, o que uma Sharp 3 vai fazer nesse Full Iron? Papo. Papo 10. Vem, Dream. Coitado, cara. Eu tenho 3 espadas de diamante. Eu consigo fazer. É que eu não tenho XP. Tenho XP sim. Cara, eu acho que eu vou conseguir fazer uma Sharp 3 de diamante, nem fudendo. Será que. Ó, aqui, Sharp 2. Cadê outra Sharp 1? Ah, não, tem que ser duas Sharp 2. Nossa, foi muito burro. Erro meu, peço perdão. Ah, mas eu vou ganhar sim. Os caras tão conversando, velho. Os caras tão brigando, né? Ok, você tá cheio de medo pra cima de mim. Opa! É o próprio player. O outro tá ali. Vem, vem. Nossa, minha espada tá muito forte. Esse cara joga bem, mas. Matei. Quase morri. Ia falar bosta, velho. Pô, engoli minha língua. Engoli minha língua é foda. A armadura dele tava boa também. O cara era bom, velho. Graças a Sharp 3 aí. Tá bom, velho. Tá, eu tô sem vida, mas eu vou confiar na Sharp 3. É que o outro cara, ele é meio maníacozinho, aparentemente. Ele tava ali, ó. Ele que pôs essas TNT. Ele quer brincar. Cara, eu quero tentar fazer uma Sharp 3 diamante, então. Ok. Não vou fazer, então. Eu tô do lado do Demon 12342. E do Wenzi, com skin de 2011. Esses caras me assustam, velho. Esses caras não. Tá. Eles estão jogando errado. O drip deles representa isso, velho. Infelizmente. Tô sendo sincero, mouse aí. Aqui, ó. Olha esse cara, velho. Esse cara, velho. Nossa, agora eu vim na. Da fluidez, né? Ó, oh, eu quero pegar esse cara nas costas. Bem. Ah, tá explicado por que ele tava rápido. Tá explicado. Hypixel, né, mano? Maior server do mundo aí. O melhor anti-cheat que tá tendo no momento. Na moral, eu tava fazendo as contas aqui. As contas tiradas da minha mente mesmo. Baseada em vários nada. A Hypixel deve, mano, tirar uns 2, 3 milhões, assim, de dólares por mês, tá ligado? Deve ser mais ou menos isso. Ah, oh, Deus, isso é muito. Não, não é, cara. Talvez seja pouco ainda. Talvez seja mais. E, mano, os caras não tem um anti-cheat insano. Como pode, velho? Não é possível que não existe, tá ligado? Um anti-cheat foda que barre o cara de kill aura, velho. Uxi. Toin. Puxi, tem não nada. Não gostei desse cara aqui, velho. Eu vou deixar de ir pro meio pra ir nele. Cadê ele? O que ele tá fazendo? Que isso? Eu nem ia bater nele, velho. O que o cara tá fazendo? Tá louco, velho. Cara estranho nesse jogo aqui, né, velho? Tá maluco. Ok, eu vou ter que ir nesse pro player aqui. Ok, tem que empurrá-lo. Ah, agora o cara. Aí sempre tem que ter, né? Um estranho vindo na trairagem, nas minhas costas. Em vez dele ter finalizado aquele cara, ele preferiu vir em mim. E agora eu provavelmente vou morrer. Tá, aquele cara ele pegou os itens tudo, mas ele não é muito bom. Deu pra perceber pelo playstyle, assim. Ele tá aqui. E minha cadeira tá quebrada. Ah, o cara todo afobado jogando. Vem, mano. O cara vem, troca meia dúzia de tapa comigo e já começa a correr. Em desespero. Desespero, com medo da vida dele. Mano, ainda vou perder sendo derrubado por um cara desse, velho. Ou não, né? Porque, porra. Agora. Enfim, cara. Minha textura é essa aí, tá ligado? Do de privê. E é isso. Download tá aí. Segue lá no Insta pra bater 10k aí. Tamo junto. Valeu.